Vamos lá, Brasil! Vamos lá! Atletas na área iniciais. João Gomes Júnior vai entregar em primeiro, vai entregar para o Brasil em primeiro. Está na água Henrique Martins, agora é o nado Borboleta. É o penúltimo nado desse revezamento. O Brasil se mantém à frente. Henrique Martins na água agora. Lá na raia de número 1, Roland Schoeman começa a incomodar. Vamos, Henrique! É, a disputa está entre os dois maiores pontuadores, que é o Brasil e a África do Sul. Estados Unidos um pouco mais para trás e a Itália aqui no fim do vídeo também em último lugar. Entregou bem demais para o Bruno Fratos, bem na frente o Bruno Fratos. É o nado livre, é a última piscina do revezamento. É para decidir quem vai ganhar o Ryan Raps. Vamos lá, Bruno. Tá sobrando o Bruno. Tá chegando com tudo. Douglas Erasmus na raia de número 1. Vai manter o Bruno. Vai ser campeão, Brasil. Bicampeão do Ryan Rápido, o Brasil. E morreu. Acertou, miserável. Vai subir árvore, o caralho. Oi, meu chapa. Morreu! Sumiu!